Brasileiro, aí eu aqui de novo. Gente do céu, ó, impressora L 3250. Vou mostrar pra vocês o BO da goiabeira, hein. Eu vou até chegar pertinho, porque esse defeito aqui é bala. Pensa no defeitinho que todo mundo quer aprender a consertar. Ó, presta atenção lá. Ó a barulheira, ó. Espera só um pouco. Ela já vai fazer o barulho, meu povo brasileiro. Aguenta a mão. Peraí. Vai, abençoado. Trabalha. Aí. Gente, presta atenção. Eu vou mandar uma cópia aqui. Ela vai piscar. Olha o barulho. Ó. Deu pra ver, né, gente? Ó, já deu erro de papel e já parou. Então vamos lá, vou pôr aqui de volta o trem aqui. Beleza, gente, ó, top, hein? Top! Isso aqui é um vídeo revelador. Eu vou revelar pra você como consertar esse defeito aqui, tá? Gente, vamos lá. Hoje eu tô animadão hoje. Fiz live de manhã de 3 horas. Gente, quero agradecer meus inscritos. Graças a Deus, gente, bastante gente inscrita. Tá dando maior força pra mim, todo mundo. Curtindo, hypando, fazendo tudo aí pra me ajudar, tá, gente? Então é o seguinte. Vamos resolver esse problema aí. Vou começar então, já tirei cabo de energia. Vou tirar esse parafuso aqui, ó, que segura a tampa aqui em riba. Beleza, gente. Gente, aqui, ó, pra abrir essa parte aqui da máquina é chatinho mesmo, hein? Toma cuidado aí pra não cair tudo aí pro chão, senão vai virar um bonevé esse negócio aqui, hein? Primeira coisa, ó, vou fazer o seguinte, pra ficar mais fácil, eu vou mostrar pra vocês como que a gente vai tirar esse scanner aqui, ó. Como que eu vou tirar esse scanner? Eu vou tirar então primeiro a fita original, que segura a proteção do tracionador de papel. Vou tirar o flat do scanner, flat do painel e flat do Wi-Fi. Bom, acho que é isso aí, beleza? Vamos lá. Aqui, meu povo brasileiro, ó, tem um segredinho para tirar essa tampa lateral aqui, ó. Ai, Jefferson, mas como que é o segredinho? Ó, presta atenção aqui que eu vou ensinar uma vez só, hein? Você puxa ele pra cá, pra frente, ó, e destrava. Deu pra entender ou não? Presta atenção no vídeo, filho de Deus, pelo amor de Deus, ó. Vamos lá. Já tirei aqui, tá? Vou pôr aqui pro lado aqui e vou pôr o parafuso dentro da carcaça dela pra não perder. Beleza, gente? Agora nós temos que tirar a lateral do lado direito. Não, peraí. Já vou tirar o seguinte, ó, presta atenção, filho de Deus, ó, aqui, ó, vou tirar aqui a proteção do tracionador de papel, vou tirar o parafuso que segura a proteção do tracionador de papel, já tá tirado, beleza pura, parafuso retirado. Aqui, gente, tem uma mola, aqui dentro, ó, presta atenção aí, aqui dentro a mola, ó, vou tirar ela. Cadê o alicate? Pera aí. Gente, tá lotado de máquina. Tem muito vídeo pra vocês. Tá? 3 meses aí, mais de 1000 inscritos. Obrigado, gente. Tá bombando. As máquinas aqui também não param. Tirei a mola. Caiu ali dentro, daqui a pouco eu pego. Ó. Aqui é o seguinte. Aqui, ela tem aqui, ó, uma travinha que vai bem aqui, ó. Colocou, destravou, correu para trás,
Tirou aqui, ó. Pronto. Com cuidado, hein? Pelo amor de Deus, hein? Isso aqui não é o carrinho de bate-bate lá do parque, não. Que negócio é impressora. Vamos lá. Ó. Aqui, o que eu vou fazer? Eu vou retirar esse tracionador de papel, tá? Ó, retirei o tracionador de papel. Tá aqui o tracionador, ó. Tracionador não tem problema nenhum, meu povo, ó. Não tem problema nenhum. Aqui a engrenagem de carga, nós vamos ver o que tá acontecendo. Por que ela tá pulando aqui, gente, sem parar? Algum motivo tem. Então é aí que nós vamos chegar, tá? Tem dente da engrenagem de carga quebrado? Vamos tirar pra ver? Vamos ver. Presta atenção no vídeo, hein, filho de Deus, ó. Só vou ensinar uma vez. Gente, é o seguinte. Não temos dente de engrenagem quebrada, tá? Não temos dente de engrenagem quebrada. Aí que tá o problema, meu povo. Porque esse defeito geralmente é a engrenagem. Então, como não é, o que nós vamos fazer? O que nós vamos fazer, meu povo brasileiro? Vou puxar o carro para lá. E o que nós vamos fazer? Eu vou retirar o kit de engrenagem dela para a gente estudar ele, certo? Vamos estudar então o kit de engrenagem completo para ver que defeito é esse. Porque geralmente, vou ser sincero, a engrenagem de carga está quebrada. Mas dessa vez não é. Que interessante, dessa vez não é. A gente está aqui para isso, meu povo, para descobrir o defeito e ensinar para vocês, tá? Ó, tirei a tampa, vou tirar a caixa de manutenção. Presta atenção no vídeo aí, porque essas dicas aqui, gente, é só no meu canal. É o único canal de impressora que tem na internet com mais de 300 vídeos e mais de 600 horas de vídeo aí, tá? Ó, tirou a caixa de manutenção, tirei. Agora a tampa lateral, tirei. Tá na mão. Então, vou tirar aqui o quê? O kit de tração, para ver se tem alguma coisa errada. Ai, Jefinho, mas por que tá pulando? Calma, meu filho, calma que nós vamos chegar lá. Não adianta ficar afobado. Ó. Primeira coisa, gente, eu vou tirar aquela mola que eu falei aquela hora. Depois eu tirava. Eu vou pegar ela aqui porque eu vou mostrar o tamanho, ó. Acho que ela tem 4 milímetros mais ou menos. 5 milímetros de tamanho. Olha o tamanho. Ó. Eita, não dá nem pra enxergar. Mas, do tamanho do pernilongo, gente. Do tamanho do pernilongo. Pronto. Tá aqui. Vou colocar ela próxima à engrenagem de carga para não perder. E vamos tirar a bomba de tinta. Pra que nós vamos tirar? Mas pra que precisa tirar a bomba de tinta, Jefinho? Calma, pessoal. Ó, vamos tirar a bomba para ter o acesso às engrenagens que trabalham a tração aqui. Se não tiver nada de errado com ela, nós vamos trocar o tracionador de papel completo, tá? Esse cliente aqui, ele ligou hoje e tá brabo. Brabo. Quero meu orçamento de qualquer jeito. Então vou fazer o orçamento desse abençoado aqui. Ó. Tirei aqui a bomba lá. Isso aqui é a bomba peristáltica, gente. A famosa bomba peristáltica. Essa máquina, o cliente, pelo que ele me falou, tá boa. Não precisa mexer em mangueira, nada. Tá tudo certo, tá? Pelo que ele falou. Não sei se ele tá falando a verdade. Tomara a Deus que sim, né? Senão eu tô ferrado. Vamos lá. Eu vou passar o orçamento acreditando no que ele me falou, meu povo. Gente, a engrenagem está certinha. Vou mostrar, ó. Presta atenção aí, hein? Se tiver no celular, aproxima um pouquinho do celular aí que você vai conseguir me localizar aqui. Ó, tá vendo, ó? A engrenagem trabalha normal, ó. Normal. Não tem problema nenhum com a engrenagem, tá, gente?
Então, essa parte está descartada. O que nós vamos ver agora? Essa engrenagem aqui, meu povo, ó. Esse aqui chama tracionador de papel. O problema provavelmente está nele. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos resolver. Vamos simplesmente resolver, tá? Esse defeito aqui para o cliente. Vou ensaiar aqui a engrenagem de carga juntamente com o tracionador, tá? Ó, gente, tá bem firme, ó que beleza, ó. Ela tem um track igual catraca de bicicleta. Para trás ele gira em falso e para frente ele traciona com força. Ó. Gente, tudo certo. Aqui não tem nada não. Então o que eu vou fazer? Eu vou limpar. Gente, então eu vou fazer o seguinte. Aguenta a mão que eu vou pausar aqui, Vamos lá, gente. Então voltando aqui, ó. Vamos lá. Voltando aqui, eu vou fazer o quê? Eu vou limpar o tracionador de papel bem limpinho, com qualidade. Tá bom, meu povo? Com muita qualidade. E vou tirar o separador de papel para poder... Só que eu vou ter que tirar aqui a bandeja aqui, gente, superior, ó. Vou tirar a bandeja superior. Beleza, gente, ó. Vou tirar a bandeja superior. Vou tirar a mola do separador. Aqui, ó, tô tirando a mola do separador de papel. Vou pôr aqui. Vou dar um totalzinho nela aqui, ó. Aqui, ó, tirei ela. Tá aqui. E graças a Deus, na hora certinho o Mercado Livre chegou. Tô te esperando, filho de Deus. Pode vir que eu tô te esperando. Tem peça aí. Gente, o Mercado Livre chegou. O Mercado Livre aqui pra nós é igual o Papai Noel. Chegou, é só alegria. Só alegria. Vamos lá, meu povo brasileiro, ó. Aqui então, o que eu fiz, Tati? Eu tô limpando o separador de papel, tá? Separador de papel. Gente, eu vou receber o Mercado Livre e já volto. Vocês nem vão perceber, aguenta a mão. Vamos lá, meu povo brasileiro, ó. Então é o seguinte. Já limpamos então o separador e tracionador. Gente, vou montar essa máquina rapidinho que eu preciso ir embora. É 7h20 da noite já. Eu tive que ir ali na imobiliária conversar com o dono do imóvel, rapaz. Tem uma empresa aí que tá tentando tirar eu aqui do ponto. E eles estão pressionando o dono, oferecendo, tipo, quase o dobro do aluguel que eu pago aqui, para poder me tirar daqui para abrir um negócio aqui. Entendeu? Mas não vai ficar por assim mesmo, não. Nós vamos correr até. Enfim, isso aí, deixa pra outra hora. Isso aí não é problema de ninguém, beleza? Vamos lá. Gente, é o seguinte. Eu vou montar aqui então. Gente, tô conseguindo nem pensar direito. O negócio tá feio pro meu lado agora. O negócio tá feio pro meu lado agora, meu povo brasileiro. Ai, gente, como é difícil, viu? Vamos lá. Vou colocar aqui então o parafuso da bomba peristáltica aqui. Vou parafusar ela certinho no lugar dela, tá? Gente, o parafuso da bomba é um pouquinho menor, tá? O parafuso da bomba não é o parafuso normal da impressora. O
tamanho dele é um pouquinho menor, tá? Então tomar cuidado aí para não fazer cacadinha, né? Vamos lá, coloquei aqui então, gente. E vou fazer o quê? Eu vou colocar aqui o separador de papel no lugar. Coloquei ele por debaixo e aqui por cima eu venho com a molinha, gente, ó. A molinha, ela que dá a pressão, tá? Do tracionador com o separador, tá? A molinha vai no separador, certo? Ali é a mola do sensor de papel. Então eu vou fazer o seguinte. Gente, eu só vou montar aqui, vou encerrar o vídeo que eu preciso ir embora, tá, gente? Perdoa o Gerson já tá cansado. Fiz live hoje 3 horas. Gravei o vídeo da outra máquina, da troca da mangueira. Ficou top a máquina, top, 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 top. Mas é isso aí, gente. Precisamos acertar essa impressora aqui. Pronto, gente, ó. Coloquei no lugar, tá? Beleza. Gente, aparentemente tá certo aqui, tá? Essa folga aqui tá me incomodando um pouco. Mas eu vou colocar então aqui o apoiador do tracionador. Já vou colocar... Ah, tá. Deixa eu colocar então primeiro a bandeja, tá? Atuadora de papel. Essa aqui ela atua o papel para frente para poder a impressão funcionar. Tá certo? Vamos lá, gente. É, meu povo brasileiro. Ferrou. Ferrou pro lado do Jefferson agora. Já tá cheio de problema, mas... Vamos lá. Todo mundo tem problema, né, gente? Tô quietinho aqui gravando meus vídeos, feliz da vida. Tudo certinho. E daí acontece esses BOzinhos da goiabeira que é pra tirar a gente do nosso sossego, né? Meu Deus do céu, como é que tira isso aqui? Tirei. Ai, ai. O Jimenez falou que sai daqui do lado, tá? Pra me mudar ali. Ele falou, se você quiser, eu saio daqui, já. Pra você mudar pra esse lado aqui, eu levo o mobiliário pra outro lugar. Você acredita, Tati? Coitado de mim, né? Coitado de mim, que agora fica mais essa preocupação na minha cabeça. Já tem pouco problema.
gente. Seguinte. Gente, eu tô meio calado aqui. Eu até esqueci que eu tava gravando. Rapaz, tô pensando um monte de coisa aqui ao mesmo tempo. Eu vou colocar só o scanner aqui, gente. Ó, Ah, tá. Deixa eu colocar a mangueira da bomba peristáltica aqui de volta. Colocar a mangueirinha aqui no lugar, ó. E vou encaixar a mangueira aqui para poder passar esse orçamento para esse cliente. Tá? E vou... Beleza. Beleza, meu povo. Beleza, beleza, beleza. Encaixei aqui. Agora eu vou colocar o scanner só pra gente fazer um teste. Pra mim poder encerrar esse vídeo aqui. Porque eu tava tranquilo, rapaz, mas agora não tá dando pra mim continuar esse vídeo, não. Então, mas eu quero encerrar, gente, porque eu não queria perder esse conteúdo, tá? Então, o que que nós fizemos? Nós acertamos tracionador, separador, tá? As engrenagens conferimos e vamos ver se era só isso mesmo, tá? Beleza, gente, vou ligar aqui então e amanhã eu termino de montar essa máquina, tá? Só amanhã que eu vou terminar, porque hoje já tá tarde, eu preciso ir embora, gente. Minha filha pequena tá aí. Eu preciso ir embora, beleza? Vamos lá, gente, vamos ver o que vai acontecer aqui, se vai dar certo. Vamos ver se ela vai trabalhar direitinho. Se ela trabalhar direitinho, vocês sabem que deu certo, né? Porque vocês acompanham comigo desde o começo, meu povo brasileiro, esse vídeo aqui. Por isso mesmo que você vai prestar atenção e vai ver o meu humor como é que tava antes e depois, tá? Ó, já parou de fazer barulho. Já parou de fazer barulho, meu povo brasileiro. A Tati não vai desligar o computador porque eu vou falar para ela passar o orçamento do cliente que ela pediu hoje para mim. E eu vou mandar um teste aqui rapidinho. Mandar um teste aqui, gente, só para ver se deu certo, tá? Se deu certo, amém, Jesus. Se a cabeça estiver entupida também. O que a gente resolveu foi a questão do tracionamento de papel, tá? Aí, gente, ó, funcionando perfeito, perfeito. Deu certo. Mais uma, gente, que deu certo. A tinta não tá saindo. Vou ter que fazer a limpeza da cabeça de impressão. Mas o problema, o defeito inicial já funcionou. Beleza, meu povo? Deixa eu só fazer então a limpezinha aqui rapidinho. Para me passar esse orçamento para esse cliente, porque eu preciso passar o orçamento da máquina inteira funcionando, tá? Não só do conserto do tracionador e do separador de papel. Rapaz, eu nem sei se eu coloquei a molinha do... Ixi, gente, bagunçou minha vida aqui, gente. Bagunçou minha vida. Tá, a molinha tá certa ali, gente. Vamos em 3 minutos demora a limpezinha. E vamos passar, gente. Eu queria encerrar o vídeo, mas eu queria primeiro fazer ela imprimir pra gente passar um orçamento certinho, né, meu povo? Gente, o outro vídeo que eu fiz ficou top. De manhã eu fiz live. Eu fiz live do Tony. Amanhã cedo eu vou fazer uma live também cedo. Vou botar pra gravar cedo. Manhã de manhã. Vou botar pra gravar cedinho, gente. Vou fazer uma live aí ao vivo. Vamos ver se eu vou estar com a cabeça boa, né, primeiramente. Vamos ver se eu vou estar com a cabeça boa, mas vai dar certo. Vamos lá, gente.
Vamos lá, meu povo brasileiro, vem comigo, Brasil, que vai dar bom. Gente, desculpa aí a diferença no humor, mas é que eu não tô conseguindo pensar no negócio, tá feio. O negócio tá feio pro meu lado, meu povo. Não tô conseguindo raciocinar esse negócio que eu tô passando. Mas vamos. Beleza, limpou a cabeça, gente. Eu vou fazer a última verificação do jato só para me passar o orçamento pro cliente, tá? E de contrapartida, vocês acompanhando comigo também, né? O vídeo é um top aí, né? Gente, deu certo, beleza? Vou passar o orçamento pro cliente. Acho que eu vou até ligar para ele agora, meu povo brasileiro. A gente fechar com chave de ouro isso aqui. Beleza? Vou mostrar o teste para vocês. Tá bom? Mas vou mostrar mais ou menos, tá, gente? Vou mostrar mais ou menos porque é o teste de verificação do jato, mas eu usei uma folhinha usada, tá? Tá aqui, tá bom? Deu super certo, tá arriscando um pouquinho preto, mas eu vou arrumar. Gente, é isso aí, então. Esse aqui foi o defeito do atuador de papel ali que tava batendo, não imprimia e dava erro de papel. Resolvido, beleza? Mais um vídeo pra vocês, muito obrigado. Até a próxima. Se não é inscrito, se inscreve. Me ajuda a te ajudar, Brasil, beleza? Valeu!